consenso na própria diretoria lusitana e o Flamengo fica ali, na espreita, se por acaso o Davi decidir que é hora de eu voltar para o Brasil depois de mais de uma década de Europa, o Flamengo é um caminho natural, então fica essa expectativa aí, mas já há esse flerte, já deu um match ali naquele aplicativo ali do mercado e o Flamengo já falou: quero você aqui, se você quiser, vem que eu vou te amar. Olha esse aplicativo aí, eu não tô sabendo não, hein? Casão, eu quero já ouvir direto você sobre essas informações que o Caê trouxe, né? Pô, chegada do Kennedy, a possibilidade do Davi Luiz, a apresentação do Andrés também. Que sexta-feira movimentada, como a gente falou no início aí do Flamengo. Como você avalia a chegada desses nomes e essa possibilidade do Davi Luiz? Não, primeiro eu concordo com o Mansur também. O futebol brasileiro ele fica muito agitado o ano todo em cima de contratações, repor, trazer, completar, aumentar o elenco. E às vezes não olha muito para aquilo que está acontecendo na realidade. Tem times prontos aí que vão disputar títulos e que estão contratando jogadores. Esse é o caso do Flamengo, por exemplo. Não estou falando que está certo ou que está errado. Não estou falando que o jogador é bom ou ruim. Estou falando que, às vezes, o time está certinho, o elenco está encaixado, o treinador já comanda ali, aí vai chegar um cara novo para começar a entrar no esquema, saber como que joga, saber como que é a situação, ou muito tempo que não joga no Brasil, enfim. No caso do Davi, é o seguinte: para voltar para o Brasil, tem que ter essa certeza, tem que ser seguro, tem que dar esse passo com toda a segurança. Porque na minha época não era assim que você ia para um time para o outro na Europa, era muito, muito restrito, dois, três jogadores por clube na Itália. Então você não ficava girando, não ficava tanto tempo assim. Poucos jogadores ficaram muito tempo. Eu fiquei 7 anos. E quando eu decidi voltar, que eu voltei para o Flamengo, inclusive, quando eu decidi voltar, era porque o meu filho mais velho só falava italiano. Já não estava, a gente em casa tinha que falar italiano com ele. O do meio, que era novinho, estava numa escola que estava aprendendo alemão, né? Nossa. E aí eu conversei com a minha ex-esposa e falei assim: ó, a lança é o seguinte, se a gente for ficar aqui, tem que ficar agora de vez. Ficar, eles vão se alfabetizar aqui na Europa e pronto, a gente esquece o Brasil por muitos anos. Mas se for para voltar, é agora. Que aí vai dar tempo do garoto entrar no esquema brasileiro, aprender o português legal e tal. E apareceu tanto o São Paulo como o Flamengo, eu resolvi voltar. Mas para dar esse passo, você tem que ter uma certeza, você não pode se arrepender depois, sabe? Chegar aqui no Brasil e ver desorganização de campeonato, ver problemas em viagem, ver situações ruins e tal, e falar: pô, podia estar lá em Londres, podia estar lá em Lisboa, né? Aí não adianta mais, aí já está aqui no Brasil. Tem que saber para onde vem também, sabe? Apesar de ser brasileiro, está 10 anos fora, tem que se informar bem para ver onde vai cair. Porque está caindo num lugar que está fervendo, não é só clube de futebol que está fervendo aqui, não. O negócio está fervendo, sabe? Está fervendo. Então tem que pensar direito, Davi. Eu gosto muito do Davi Luiz, como pessoa e como jogador. Interessante.